bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can see a galera do Canteiro da Felicidade. Chegando aqui, it's so beautiful. E já com mãos, aqui vai passar o dia. E você é nosso convidado especial. A Diana com seus quitutes. In the great outdoor. Você é tua mãe, Diana? A sogra de Diana. Tá ali, olha, o maridão de Diana fechando o carro. Vem passar o dia aqui também de lazer com a gente, né, Fernando? Fernando carregando as bagagens, muito bem. Gostou? Lá vai a Ariane carregando as coisas. E aqui estamos nós chegando na casa, a casa do irmão de Ariane. E aqui, Ariane, vai ter o que hoje aqui pra gente? Diga aí. Então hoje estamos aqui. É isso. Estamos aqui chegando nesse paraíso, aqui na Praia de Jacumã. Bem ali, ó, depois daquelas árvores, está o mar. Nós vamos já dar um mergulho ali dentro, né? E eu já chego mostrando, que vocês sabem, né? Que eu sou a louca das plantas. Mostrando aqui o jardim. Mostrando aqui essa paisagem maravilhosa que a gente vai já cair dentro dela. Confraternização do Canteiro da Felicidade. Olha aqui, gente, a gente botando a nossa, nosso almoço de lá de fora. Isso é o que, Diana? Eita, Diana. Deixa eu mostrar. Olha aí, tá vendo? Aqui tem fruta, tem feijoada, tem suco, tem refrigerante. Olha. Tem essa coisa aqui, ó. Natural, viu, gente? Isso não é de plástico, não, viu? Linda! Então, casa de praia, você já sabe como é, né? A gente vai chegando e vai jogando tudo assim. O importante é ser feliz. Olha aqui, gente, a gente botando a nosso almoço de lá de fora. Isso é o quê, Diana? Isso aqui é uma feijoada. Eita, Diana, deixa eu mostrar. Menina, olha aí, tá vendo? Aqui tem fruta, tem feijoada. Tem suco, tem refrigerante. Olha. Tem essa coisa aqui, ó. Natural, viu, gente? Isso não é de plástico, não, viu? Linda! Então, casa de praia, você já sabe como é, né? A gente vai chegando e vai jogando tudo assim. O importante é ser feliz. Olha, minha gente. Que coisa maravilhosa, né? Daqui a pouco eu vou mostrar aquele outro lado ali, ó. Isso aqui, vocês estão vendo, essa imensidão, é um mangue onde fica o rio Maceió. É um rio muito famoso aqui na cidade do Conde, que ele se une ao mar de Jacumã. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. As pessoas passeiam por aqui. Eu tô aqui em cima do muro. Na residência onde nós vamos passar o dia. E eu vou compartilhando com vocês cada momento. Olha aí o resto do povo. Olha aí o resto do canteiro chegando. O restante das pessoas. Menina, a gata já veio vestida. Já veio pro Maceió. Já veio pronta pra cair no Maceió, tá vendo? Gente, hoje vai ser comida até umas horas aqui. Não vai não, Deda? Menina. Olha aí. Olha ali, o esposo de Deda chegando. Menina, essa roteira é fogo. Fernando ali fazendo fogo. Fernando já tocou fogo aqui na churrasqueira. Muito bem. Carvão nele pra gente assar picanha. Olha aí, minha gente. Olha aí. Quando você vai? Na outra
Oh, meu... E aí, churrasqueiro, como é que tá aqui o sistema? Jacumãs, calor de 500 graus. Olha só que coisa linda, maravilhosa. Segura, peão! Segura! E aí, gatas, gatas do canteiro? E aí, deu entrevista aqui pro Vivendo e Aprendendo? Não lembro. Vivendo e Aprendendo? Vai, claro, já está. Olha, ela, na vida sempre. Ela disse que se foi pobre, não lembra não um lembro. Dia, viu? É. E aí, Deda, o que é que tá achando da confraternização do Canteiro da Felicidade aqui em Jacumã? Maravilhoso, melhor impossível. Melhor impossível, muito bom, melhor né? Impossível, muito estamos bom. Aqui comendo churrasquinho, né não, amiga? Ah. Comendo a frutinha. Frutinha, água com limão. E aqui, gente, é o rio Maceió, ele desemboca dentro do mar ali, ó, ao encontro do rio com o mar, aqui em Jacumã, Conde, Paraíba. Ali, quando aquelas areias se encontram... Aqui nós estamos no rio Maceió, que deságua na praia de Jacumã, na cidade do Conde, na Paraíba. Aqui é a beleza natural da nossa terra, da nossa gente, do nosso povo, do nosso local. Quando você vir a João Pessoa, não deixe de nos visitar aqui na praia. De Jacumã. É, já tomamos banho de novo. Estamos aqui finalizando. Eita, olha ali. Como é? Deixa eu dar um zoom. Estamos finalizando aqui esse vídeo. De uma manhã e uma tarde maravilhosa. E agora nós vamos pro sorteio, né, dona Ariane? Como é que vai ser isso aí? O prêmio maravilhoso. Vai ser o que tanto? Panetone do Natal. Uma acessória. Uma rosinha mesquita. E um pano de prato, que é uma obra de arte, feita pelo artista da terra. Muito bem. Deixa eu mostrar aqui os prêmios. Isso aqui é o Canteiro da Felicidade em ação, viu? Canteiro não é só plantio, não. Tem colheita também, né? Tem colheita também. Olha só. Bora, gente. Vai começar aqui o sorteio. Bora, gente. E olha aqui que coisa mais... Que coisa mais linda aqui, ó. Olha, para cada uma, acredito que sejam brindes para todo mundo. Vamos embora, todo lindo, maravilhoso. Oh, meu Deus, ainda vou levando uma plantinha, ó.
foi ótimo. Tchau, querida. Adorei, amiga. Até a próxima, viu? Tchau, linda. Apareça, viu? Apareço sim. Apareça mesmo.